4, 5, sopra! 2, 3, 4, 5, sopra! 1, 2, 3, 4, 5, sopra! E aí, menina? Você tá bem? Fala com a gente, Isa, fala. Ainda bem que você melhorou, Isa. Você quase matou todo mundo do coração. É mesmo, Isa. A gente tava super preocupado com você. Deixa de ser falsa, garota. Aposto que tava torcendo pra virar comediante tubarão. Poxa, Isa, não faz isso não. Ela tava preocupada com você de verdade. Agora eu já fiz. Será que tá aqui ainda? O que, Isadora? A minha grande descoberta. Descoberta? Que descoberta? Aí, detetive submarina, matou a charada. Viu? Agora você viu que eu tava falando a verdade. Desculpa, mandei malzão. Ah, tudo bem, todo mundo erra. A vida é assim mesmo, né? Então quer dizer que agora eu posso mergulhar de novo? De jeito nenhum. Não tem nada a ver uma coisa com a outra, Isadora. É claro que tem, Escova. Isadora, se toca, tá? Existem duas coisas que não combinam com esse esporte. Indisciplina e irresponsabilidade. E você marca um ponto nas duas, cara. Eu sei que eu errei. Mas me dá uma segunda chance, vai. Por favor. Vou pensar no teu caso. Olha só. Mas você tem certeza? Absoluta. Foi a Isadora que encontrou. O cano do motor estava cheio de palito de picolé. Meu Deus do céu, eu não posso acreditar. O picolé? Olha, dessa vez ele aprontou feio mesmo, hein? É, mas essa ele me paga. Ih, sujou. O que aconteceu, picolé? Então pra que que tá juntando tuas coisas? Dessa vez, quem vai pra longe sou eu. E se perguntarem por mim, diz que eu tô por aí. Por aí pra onde, picolé? Pra qualquer lugar. Isso tá muito estranho, picolé. Você vai ter que contar pra gente o que aconteceu. É isso aí. Dessa vez não vai dar, galerinha. Eu prometi. Prometeu pra quem? Pra minha santa. E ela já? É. Quando é que você volta? Não sei. Talvez um dia os ventos me tragam de volta pra cá. Não fica triste não, Juju. A vida é assim mesmo. Cheia de encontro e despedida. Mas você vai agora, picolé? Já fui. Ah, vocês estão aqui. Eu estava mesmo precisando conversar com vocês. Nós precisamos correr com a produção do evento, que está tudo atrasado, hein? Peraí, Milton, mas e o Nanquim, como é que fica? Nanquim fica como estava, ué. Agora que se provou por A mais B que o rapaz é inocente, continua tudo como antes. Não, pera. Como antes, uma ova. Eu não trabalho para racista, não, Milton. Racista? Quem é racista aqui? Olha, eu estava até na dúvida sobre o que fazer até agora, mas, sinceramente, depois desse seu cinismo, já resolvi. Eu vou processar o senhor, Milton. Vou te processar e te arrancar o couro, é. Te arrancar o couro? E o ouro. Quem sabe assim você aprende a respeitar mais as pessoas, né? Mas que neguinho atrevido, rapaz. Eu dou o emprego dele de volta e recebo ingratidão como agradecimento. Ora, não dá pra entender essa gente não, viu? Você quer saber, Milton? Se eu fosse o Nanquim, eu fazia a mesma coisa. E trata de se cuidar, viu? Porque hoje em dia a legislação sobre preconceito racial tá brabíssima. Se o Nanquim resolve te processar, vai ser um sufoco. Vai dar bobagem, um frangote daquele. O que nós temos agora é que correr com a produção do evento, que essa confusão atrasou tudo. E você me dá licença que eu tenho uma reunião importante para fazer.